Olá, sou Alex Ferreira, engenheiro civil, esse é o canal AF Construções. Eu vou estar agora fazendo a lavagem do esse ar-condicionado e o vídeo da desmontagem dele vai estar na tela final e o vídeo da montagem estará nos cards. Também tem a playlist que vai estar falando sobre esse ar-condicionado, lavagem e montagem desse, de outro e de vários outros itens relacionados ao ar-condicionado. Vamos lá. Aí, ó. Temos agora esse ar-condicionado aqui para a gente lavar. Bom, para você pegar, fazer a lavagem dele, você vai ter que desmontar ele aqui, tirar essa frente. Aí ele soltou aqui, ver como ele está. Então o que acontece? Isso aqui tudo sai numa boa lavagem. Aqui tá com bastante sujeira. A quantidade de sujeira que pode sair dali, tá? Viu? Essa parte aqui também dá para soltar ela, tirar daqui. Porém, o que acontece? Tem que ter um cuidado muito grande com o motor, porque as unidades aqui, ó, condensadora dela, estão presas. Então é melhor deixar ele e limpar bastante por volta dele, para que você não corra risco de danificar aqui, furar um cano desse e tal, tá? Então, bom, tá aqui o ar-condicionado já para definitivo para lavagem. Agora, antes de aplicar o produto, eu vou passar um jato d'água para tirar aquela sujeira ali todinha de excesso, para depois limpar definitivo. Vamos lá. Ó. Aqui tá, já tá bem mais claro, porém ainda não passei o produto. Eu vou pegar o produto aqui agora, tá ali, ó, no borrifador. Eu vou passar ele aqui. Primeiro eu só dei um jato para tirar toda aquela sujeira grossa que tinha, ó, a diferença que tem. Já tá aparecendo a cor da tinta. Aí o produto agindo, ó, é mole não. Você que não tem o borrifador, pode pegar o produto e aplicar direto, né, no assim em cima da condensador, tá? Que aí olha só o que ele faz. Por isso que você tem que usar um EPI aí, usa uma luvinha, porque se sair encostar na tua pele, com certeza vai causar dano. Só deixar alguns minutos agindo, que ele tá comendo agora toda a impureza que tem ali. Aí, ó, o produto já fez, né, já funcionou, já agiu, né, agora vamos lavar. Remover o produto. Cuidado para esse material não voar em cima de você quando estiver lavando. Aí, ó, como ficou limpinho. Ó, o interior ali, aquelas manchazinhas ali são de ferrugem que deu. Deu um fundo, né? Então não adianta mais. Agora as unidades condensadoras ficaram bem limpinhas. Daí está, ó, funcionando no local, funcionando. E é isso aí. Só agora curtir.